Olha aí, pessoal, isso aqui que é riqueza. Não sei pra vocês, mas pra nós é que a riqueza é isso, ó. Flutuantezinho, ó. Isso aqui é um lugar de paz, ó. Olha aí, ó. Uma cozinha, ó, o almocinho, o quartinho, geladeirinha. Tem até um banheirinho aqui, ó. Energia solar.